Sejam bem-vindos. Estamos aqui com o Jaguar F-Pace modelo SVR, o topo de linha. E esse episódio é um oferecimento da Pirovan Import, o nosso parceiro, na comercialização de veículos premiums de luxo e de performance. Se você está procurando um carro aí, dá uma procurada, entra no site da Pirovan, segue eles lá no Instagram, tem uma equipe preparada para te atender. Se você já tem algum carro já para isso, atender, liga lá para a equipe e procura para você. Se não tiver no estoque deles, eles procuram para você. Tem alguns veículos que a gente chama de off-market, né? Que não está anunciado, mas está lá na mão do Joe e pode oferecer para você. Certo, Ju? Bom, modelo top de linha. Ele é um SVR. Na verdade, aqui, como mostra no logotipo, é um Special Vehicle Operation. Só que aí teve um probleminha da Jaguar com a McLaren e aí eles colocaram R, que é para mostrar que é o modelo mais forte, como se fosse o Type R, né, Will? É tipo o S-Type R, né? Exato. Só a questão que é o seguinte, o nome SV era para ser SVO, né? Special Vehicle Operation, como a Ju falou. Só que a McLaren também tem a divisão de personalização, que é exatamente a Special Vehicle Operation. Então, teve essa briga, são duas marcas inglesas. Então, assim, tá até rolando processo sobre, então, a Jaguar decidiu. Ela usa Special Vehicle Operation, mas você vê que tem um simbolismo, então, como você falou aí, ela usa R para lembrar, tipo, S-Type R, XFR, entendeu? Bom, o F-Pace, ele é um SUV, né? O primeiro SUV da Jaguar. Esse carro, ele ganhou o prêmio também de melhor veículo do ano, né? E isso, melhor design. Eles chamam assim, World Car of the Year, né? E tem o Design of the Year. Então, bem no lançamento, lógico que a gente está falando do top de linha, mas seria a versão padrão, né? Pela sua beleza, porque aqui estava surgindo também questões do o primeiro SUV, aquele negócio de a demanda do público querer exigir um carro desse. Você vê até marcas como, por exemplo, a gente vai discutir mais, mas a Porsche com a Cayenne, até o pessoal mira muito a Cayenne aqui, então seria os SUVs que estão salvando o mundo, porque é aquela questão que a gente fala, às vezes a pessoa quer ter um carro esportivo, mas já tem família, então tipo, vamos comprar um SUV que é um carro para família, né? E esse carro foi lançado em 2017? Isso, exatamente. Muito legal, porque o primeiro SUV que a Jaguar lança, ele já sai com duas premiações mundiais. Então, esse motor é um V8, é 5.0 Supercharger, ele tem 550 cavalos e de torque ele tem 69.3 quilos. E o câmbio automático ZF, 8 marchas. E um detalhe muito legal é aqui, ele forma a letra J de Jaguar, quando liga a seta, né? E também quando acende o farol. Um acessório muito legal que vem com esse carro, que é um opcional, é a pulseira que chama Activity Key, que ela funciona como uma chave de pulso, que ela é assim, vamos lá. Então você tem a chave do carro e um exemplo, você tá num parque, você quer ir dar uma corridinha, ou você tá na praia, você não quer andar com bolsa, com chave, com celular, com nada, você guarda a chave dentro do carro e com a sua pulseira, que também é uma chave, você vem até aqui, tem um dispositivo aqui na letra J, e aí você encosta essa pulseira, segura um segundinho, aí o indicativo que fechou o carro, aciona a lanterna e fecha o retrovisor. A ideia dessa pulseira é que ela é impermeável, então se você está na praia, você pode entrar no mar, se você está no clube, você pode entrar na água, não tem problema nenhum. O material da pulseira, ela é toda emborrachada, então ela é impermeável, então você deu um mergulho no mar, não tem problema, porque a chave ela não é à prova d'água, então ela fica dentro do carro. E a pulseira ela te dá essa praticidade, você correu, não precisou de bolsa, entrou no mar, voltou. Quando você chega no carro, para você abrir ele, tem um botão aqui embaixo, que é o botão mesmo de para abrir o porta-malas, você aperta ele e encosta novamente a chave na letra J e abre o carro. Aqui tem a soleira, que é muito bonita. Ela é em aço escovado e ela tem o letreiro também dela, é iluminado em azul. As rodas aro 22. Aqui o escapamento, você pode estar olhando aqui pensando, nossa, muito parecido com o do F-Type. Claro, é um Jaguar. Inclusive, o motor desse carro é o mesmo motor da F-Type. E esse escapamento aqui, ele é 6,5 kg mais leve nessa versão SVR. O porta-malas, ele tem uma capacidade de 650 litros, todo forrado. É um carro que tem bastante detalhe, assim, ele foi bem feito. Vamos agora testar esse carro.
Já acabou, Jéssica? Bom, só de ligar o carro a gente já escuta que o motor é forte, potente. O escapamento dele é muito bom. Ecoa bem o som. O pedal é bem sensível. Aliás, só de tirar o pé do... Ali quando eu estava manobrando, só de tirar o pé do freio, o carro já sai sozinho. O carro é bem confortável. O volante é leve. Carrão, né? Eles vendem conforto e entregam conforto. Esse carro, ele é todo diferente aqui, né, Will? Nos comandos de mão aqui dele. O que você achou? Então, ele dá um pouquinho de confusão mental, né? Porque todo mundo tá tão acostumado a bater a mão aqui na porta e abaixar os vidros, arrumar o retrovisor. E nesse carro não, ele é aqui em cima. Então você coloca a mão aqui e começa a tentar dar o comando de vidro e tal. Quando você vê, você tá mexendo na memória do banco. Você como mulher, você vai lá, você clica, vai na memória do marido que tá lá falando, meu Deus, o volante se afastando. Assim. Caramba, que estranho. Queria baixar o vidro, mexer o banco. O de cima é igual ali das Land Rovers, né? Discovery, assim. Então, assim, talvez, como é um carro que é muito irmão, tudo bem. Você lembra, mas é estranho para um carro de família, né? Se não é um Jeep, tudo bem, mas aqui é esquisitão mesmo. É porque é uma questão bem automática. Você tá com a mão aqui e já altera. Nesse carro, não. É aqui em cima. Isso é coisa de... Inglês. Coisa de inglês. Que gosta de ser o diferentão. Ele tem um LCD de 10 polegadas, totalmente touch, a imagem é bem bonita. Aqui tem a opção de bancos, onde você pode alterar, esquentar o banco ou resfriar. A malandra já apertou do meu lado para me ferrar aqui. Vou fazer o teste para você, Will. Tá confortável? Tá ótimo, mas já desliguei. Pois não, senhor. Pois não, senhor. Uma balinha, uma água. Aqui... O rádio normal, que os comandos para você emparelhar com o seu celular, que modo de navegação, que para você configurar no melhor modo que você quer visualizar. Esse modo aqui, que é um capacetezinho, aí ele é legal você já colocar aqui no modo dinâmico. Aqui, ó, alterou aqui e ele fica até o painel até muda, né? Ele fica vermelho. E aí você... É muito interessante isso, que vai mostrando toda a parte de mecânica do carro. Ó, como você pode ver, vai mudando aqui, ó. Modo dinâmico, modo conforto. Você pode acionar aqui no modo dinâmico. Os outros módulos são independentes. E quando tá no modo dinâmico, você pode já aciona automaticamente aqui o escapamento. É um botãozinho aqui que parece um óculos do John Lennon. Bom, o menino da produção viu um binóculo. É verdade. Caramba, é um desenho de um escapamento, gente. Vocês estão num carro, como que tem óbvio, um binóculo? É óbvio que é o desenho de um escapamento. Só que se eu falar, olha lá, é um óculos de John Lennon, você só vai enxergar o óculos. Agora eu só vejo o óculos do John Lennon. Tá, então quando você quer dirigir no modo dinâmico, você já aciona aqui o John Lennon. Tá bom. E dá uma aceleradinha. Forte, ele dá até um tranco, né, pra trás, te joga pra trás. O bom é que o cinto não trava, eu odeio o cinto que trava. Eu sei que é uma coisa muito importante, sim, mas irrita, né, não sei. Eu me sinto muito sufocada quando o cinto trava. É que sabe mas que eu entendo que é uma questão de... Os acelerômetros do carro, ele interpreta quando você bate muita força... Em que você vai ter um impacto muito grande. Sabe quando é força brusca? Então ele pensa, sim, que você vai bater ou capotar. Então por isso que ele tensiona, entendeu? A mesma coisa, se você frear com tudo, ele vai tensionar, né? Entendeu? Essa é a ideia, né? Sim. Mas que irrita. Claro que irrita. Esse leve estrangulamento. Hoje nós estamos aqui. Não parece uma serrinha, que é um bairro bem arborizado. Tem algumas curvas, então a gente não está acelerando tanto. Bem rápido.
confortável, ele tem uma pegada esportiva, então ele é um meio concha, mas ele é bem bonito, bem detalhado com costuras, ele é semi-aneline, essa parte central do banco ela é ótima por ser perfurada, que é um exemplo da praia, né? Você voltou da sua caminhada, voltou do mar, aquele calor dentro do carro. Então aí você altera a temperatura e essa parte central do banco, sendo perfuradinha, é perfeita para isso. Para resfriar o banco mais rapidamente. Ou em dias de frio, como hoje, você aumenta a temperatura. E é ótimo também para quem tem esposa, né? Quando você tá em dupla no carro, um tem uma temperatura, outro tem outra. Aqui você consegue diferenciar bem. Até o próprio ar-condicionado é dual zone, né? Que a gente fala. Então, exato. Assim, você tem. A gente colocou um padrão aqui. Ah, tem mais frio, não sei o quê. Então, você vê que ele realmente separa como duas zonas, né? Sim. Os carros com bastante tecnologia já vêm com isso, né? Não acaba não sendo tão novidade assim. Uhum. O teto desse carro é bem bonito também. Ele tem aqui um. Todo em alcântara, alcântara preto, tá bem bonito, todo forrado, bem maravilhoso aqui também a lateral. E ele tem um teto solar panorâmico, qual será a medida, hein? Ele é bem grande, ele pega os bancos da frente e os bancos de trás. O sistema de som é um padrão Jaguar, né, que é Jaguar e também da Land Rover, que é bem premium, que é o Meridian. Gostei que o painel ele vai em modo azul e quando você pula pro Dynamic ele fica vermelhinho, já pra você entender. Vou encostar aqui, Will, vai, pra você testar um pouquinho também. Jaguar F-Pace SVR, a gente está com uma divisão de performance da Jaguar, que é a Special Vehicle Corporation. Esse carro está aqui na Pirovana Import. V8 5.0 Supercharger, são 550 cavalos e mais ou menos 70 kg de torque, câmbio ZF de 8 marchas. E esse carro está aqui na Pirovana Import, né, Luiz? Exatamente. Esse carro é uma unidade exclusivíssima, são pouquíssimos carros desses que vieram para o Brasil. E essa unidade, com apenas 9.400 km, ela é 2020, está disponível aqui à venda. E para você que quer comprar ou vender seu carro, visite o nosso site e o nosso Instagram. Ai, minha vez agora, como eu sou esperto, eu não nasci ontem. Eu já coloquei minha memória no 3, ó. Ah. Ó lá o banquinho, ó. Já coloquei, ó, tem heads-up display. Cara, o próprio volante é do F-Type mesmo, né? Soltar aqui. Vou no modo dinâmico, vai. Já que a gente com esse tinflor. Let's go, boy. Tração integral, né? Então, assim, por exemplo, algumas impressões, né? O heads-up display é um negócio de, parece década de 90, tem muita qualidade, tração integral, quero te dar um pouco mais de confiança. Você quer ver um pouco de performance, então... Você vê o Supercharger, aquele bem lá no fundo, que é aquele barulho do compressor mesmo, né? Cara, o que você tá vendo aqui, esse motor, ele tem na linha inteira Jaguar, né? Desde XF, F-Type... O que mais? Na Land Rover você vê na Range Rover mesmo. Talvez tenha até na Discovery. Na Discovery talvez não tenha. Na Velar deve ter, na SVR, né? Lembrar, a gente tava falando aí da Special Vehicle Corporation. Ela não é só uma exclusividade Jaguar, tá? Esse nome Special Vehicle Corporation também tá na Land Rover, né? Então, é a solução deles, né? É, a única coisa assim, então, impressões assim, o câmbio ZF eu choquei. Então vamos lembrar, o pessoal compara muito esse carro com a Cayenne, tá? É a ideia, então, o primeiro SUV lá em 2017 é pegar direto a Cayenne. A Cayenne tem mais mercado no Brasil, ó, Jaguar sofre um pouco com isso, né? Jaguar agora melhorou depois do grupo chinês, o Jelly aí, mas eu acho o ZF ok, não é o mais rápido, é o de 8 marchas, mas ok para um SUV de família, você parar para pensar que você tá com um carro de performance, o topo da Jaguar, né? Ok, eu tenho poucos vídeos desse carro lá fora falando sobre. Essa versão que a gente tá é a 2019. Existe uma versão 2021 que foi anunciada recentemente, tá? O
inclusive, muito da multimídia da nova geração 2021. Não é bem uma nova geração, é um facelift que a gente fala, né? Ele herdou muita coisa da Velari e da Discovery 5, a New Discovery que eles falam. Então, assim, não estranhe se você ver, tipo, ah, eu vi que tem um desenho mais novo. É tipo isso, tem um facelift, né? Uma ideia um pouco diferente. O Cabzef é ok, conforto do carro, como a Ju falou. Então, em questão do semi-aneline, que o pessoal, eu vejo o pessoal falando lá fora, a Ju trabalha um pouco com moda, né? A gente tava até discutindo. Você tem um couro diferente lá, né? Como é que é aquele que você falou? Tem o couro de pelica. Ah, tá, porque nesse mundo automotivo, a própria McLaren, ela usa dois tipos de couros, né? Até no modelo do flagship deles, o top lá, que é Speedtail, eles usam o Nubuck, que é muito usado em bota, até de grandes marcas de luxo, de bolsa e tal. E tem esse aneline. Esse aqui eles falam que é semi-aneline. Então, uma parte dele é aneline, outra parte não é, né? Então, tem esse pelica, então, né? Então, é tão top quanto deve ser até... É que assim, como eu não sou um cara de moda, sou dos carros, talvez, mas... Talvez pelica seja usado mais pra roupa, né? Pode ser. Porque como carro tem que ser algo que seja um pouco mais resistente... Sim. E não precisa, vamos supor, que você tenha movimento da roupa. Sim. Então pode ser que... Porque eu lembro deles falando que... Por exemplo, você nunca viu uma jaqueta que é de aneline. É, o problema é que também fico imaginando o preço. Sabe por quê? Porque o banco lá da Speedtail, eu lembro que eles falam que é um comportamento. Esse couro é tão eu top. Eu nunca vi, né? Ah, nunca vai viu? Que tenha. Ah, então, sim, sim. É capaz de que tenha, viu? É. Bem capaz que tenha. Aquelas marcas mais top, tipo italiana, marca italiana. Sim. Eles falam que assim, o modelo demora, lembrei do termo agora, ele demora pra esgarçar. Isso, que é o mais resistente. Isso, né? Ele tipo, ele. Não sei se é essa palavra, sofre menos atrito, vai. É a ideia, né? Mas, cara, bom carro. É forte, viu, isso aqui. Porque assim você pensa. 550 cavalos hoje no mundo, tipo que você tem uma RSQ8 aí de 600 ou uma Urus de 650, a própria KN Turbo GT aí, né, 640. Mas cara, posso falar, isso aqui é forte pra cacete, tá? Qual é o peso desse carro, eu? Então, eu vi que a seco eles consideram 1.800 quilos, mas assim, vamos colocar o peso por peso padrão, é algo em torno de 2 toneladas, uhum. Né? O legal, assim, porque... Vamos lá, qual que é a diferença desse? O que você sente? Esse ou a Cayenne? É engraçado a questão da Cayenne. É um bom carro. Mas a Cayenne eu acho muito um carro off-road. Você não sabe? Acha ela mais pesadona para dirigir? Também. Ela é um carro mais... Esse tá super leve. Sim. O problema da Cayenne é que é o seguinte. Você tá andando na Cayenne, tudo que você acelera na Cayenne, ela empina. Uhum. Ela freia, ela vai pra frente. Tipo, ela tem muita rolagem. Esse carro tem menos. Por outro lado, esse carro parece ser... mais confortável de dirigir na cidade. A Cayenne é um carro all-rounder, que a gente fala, para uso urbano, uso rural mesmo. Ele tem as questões de altura e tudo mais, aqui é a suspensão convencional, né? Então, assim, agora o curioso é o seguinte: o câmbio da Cayenne, que é o Tiptronic também, olha, é que, como eu falei, tem a versão mais nova desse carro. Isso aqui não deve, eu não sei se deve pro câmbio da KN não, porque não é o PDK, é automático, uhum. Eles usam o Tiptronic. Então assim, talvez a da mais nova, o Turbo, aquele Turbo GT seja melhor, né? Mas assim, é como a Ju falou. Agora, uma coisa que você falou que é verdade, o acelerador é hipersensível. Não é? Então o que acontece? Se você tá com giro alto, aí você vai fazer a curva, o carro dá um... Mas não é porque você tá, eu tô fazendo isso. É porque o giro tá um pouco mais alto. Tipo, por exemplo, ó. Eu tô ralando o pé no acelerador, entendeu? Então, ó. Aí o que acontece? Eu não posso ir devagar aqui, que você tem que fazer uma situação dessa. Joga a marcha alta, entendeu? Joga a marcha alta e vai. É que eu tô no modo mais esportivo, vai, digamos assim. Provavelmente no modo mais... Vou colocar o modo neve, vai. Que tem um modozinho neve aqui, ó. Modo pode chuva. Tá propício, vai. É. Muda, Ju. Ó, fica extremamente preguiçoso. Já mudou? Já mudei. Fica extremamente preguiçoso. Ah, e o bonitinho que a tela fica azul. Sim. Ah, agora é outro nível, Ju. Agora você toca no acelerador, ele é preguiçoso. Você vai, e daqui a pouco ele vai. Então isso talvez seja melhor pra dirigir no trânsito também. Sim. Você fica tão sensível. Exatamente. Você tem um modo normal aqui, né? Que seria... E o eco? O eco seria o econômico, né? Sim, então, mas será que dá muita diferença no pedal? Acho que não, peraí, vamos ver.
Ele é um pouco mais acordado, mas assim, vamos lá. O modo neve é engraçado que você, assim, você tá apertando, aí daqui a pouco ele... Ai, é, eu preciso sair, né? Sabe, o modo muito preguiçoso. Esse é o preguiçoso. Aí você moda no eco, ele é um pouquinho melhor. Ah, é o conforto. É o conforto, então? Tá. Porque é o do modo do dia a dia, né? Que a gente imagina, né? Agora você usa já no dinâmico, ó. Já até abre a válvula, né? Redução é excelente. Nossa, o barulho é bonito, hein? É. Ah, e outra coisa que a gente tava conversando, assim, você pode pôr no eco, no... qualquer modo, pode ser o eco, pôr neve, aí ele some o óculos do John Lennon aqui, né? Aí o que você fala? Ah, mas eu queria o acelerador preguiçoso com o óculos do John Lennon. Aí você aperta, então você tem um acelerador preguiçoso com a válvula aberta. Ah. Então assim, aí é engraçado, Gil, porque não combina. Você acelera, ué, cadê que não tá vindo resposta? Não tá vindo resposta. Mas ó, a válvula tá aberta, tá vendo? Interessante. É isso aí. Ó, ele é até estranho, ele é mais conservador, né? Ah, é legal o carro. Cara, bom carro, viu? Aqui tem essa parte de configurações, que aí você pode configurar conforme o seu estilo de direção. Então aqui você pode deixar o volante mais arisco, digamos assim. É, mais esportivo. Mais esportivo. E a suspensão mais larguinha. É, mais pro do dia a dia, mais molenguinha. Mais molenguinha, né? Uhum. Então você pode... precisando agora, tá chacoalhando demais, ó como é que tá. Você pode fazer também é desconfigurar tudo e ficar infernizando o seu mecânico e dizendo, tá uma merda esse carro, eu odeio Jaguar. Também é uma ideia, tá? Olha, tem sensor de presença na lateral, passou uma motinha. Tem um cronômetro aqui, o que seria isso, hein? Vamos pro circuito, aí você tipo, vai lá, Ju, reta de Interlagos, é nóis. Aí vamos fazer o tempo e tal, não sei o que. Esse brinquedo é meio perigoso pra gente, a gente não tem maturidade. Próximo. O próximo provavelmente é a força G, tá vendo que tem uma bolinha aqui? Então vamos fazer o seguinte, ó, se eu der uma acelerada, ó. Ó lá, viu, você dá uma arrancada pra trás, exatamente, é isso que acontece com o corpo da gente. É, Dimitter, né, a força G que na verdade é tipo uma aceleração centrípeta. Esse outro pedal. Ah, isso é legal. Vou mostrar aqui. O gráfico do acelerador, né? É, então, mostra o gráfico. Então, quanto que eu tô mostrando aqui, né? Aí, tipo, a minha porcentagem do acelerador, tá? Então, eu tô assim. Aí, tipo, eu vou afundar tudo, ó. Ele aparece total. E o freio também. Ou você freia ele. Freio de aço aqui, normal. Então, aqui tem um menu inicial que é muito legal. Eu gostei dessa parte do modo valet. Pra você que tem ciúminho do seu carro e não gosta de deixar no valet, você pode configurar aqui um PIN. Uhum. E aí você deixa um exemplo, o manobrista só vai poder andar até 50 por hora ou até usar a segunda marcha. Exatamente. Então você pode configurar aqui o modo valet. É. O que mais de interessante que temos? Tá. Aí comando de voz, assentos, Bluetooth, nada de muito, né? Então assim, você tá vendo esse vídeo, a gente tá num dia meio que choveu um pouquinho, agora tá melhorzinho, né? Mas lembrando sempre de segurança, nosso parceiro da franqueira corretora de seguros, o Bernardo, se você tá procurando seguro pro seu carro, a franqueira corretora de seguros é quem a gente recomenda. Então se você tem qualquer tipo de categoria de carro, a ênfase é mais no veículo premium, de performance, de luxo, dá uma ligada ao pessoal da franqueira, porque eles não costumam perder negócio, pessoal, muito bom. Se você já tem uma contação com a sua seguradora, liga mesmo assim para a franqueira, porque existe uma grande oportunidade ou chance para você de ter uma opção melhor de preço, certo? Vai aparecer aí na tela, então, o seguro de um Jaguar F-Pace SVR. Gostou, Ju? Maravilhoso. Da hora, né? Carrão. Um agradecimento especial a Pirovani Import, nosso parceiro da comercialização de veículos premium e de luxo. Se você está procurando um carro, dá uma ligada lá para a equipe do Diogo, eles procuram para você. Pessoal, se você tem um carro legal, gostaria de ver aqui no nosso canal, testado por mim e pelo Will, manda uma mensaginha para a gente. E se você tem uma marca e gostaria também de anunciar no nosso canal, estar aqui nos vídeos com a gente, manda uma mensagem que a gente monta uma proposta para você. Se você gostou desse vídeo,
dá um like e inscreva-se no canal e ativa todas as notificações do sino que vai aparecer aí na tela, certo? Na tela final aí. Vamos colocar os últimos carrinhos que eu e a Ju andamos aqui. A gente acelerou. Girovani. Lembra do F-Type? F-Type. Yes. E mais Maserati. Maserati. Não, tem aquela gracinha. O Fiat. Ah, é verdade. O 580 Abarth. Exato. Boa, é isso. Obrigado, gente. Boa. Um abraço e até. Um beijo.